muito babado, aonde o nosso escrito salvou seu cliente das garras de um casal de lobisomens. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi me enviado pelo meu escrito jesuíno Casimiro. Vamos ao relato. Olá, JRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2005, no interior da Paraíba. Eu sempre fui um homem religioso, temente a Deus. E na época de quaresma, eu redobrava as rezas. Sei bem como somos testados. Assim como Cristo foi testado nos 40 dias que passou no deserto. Um certo dia, eu fui à venda da Dona Filomena e lá encontrei o seu Bill, um cliente meu antigo. Seu Bill é fazendeiro, mora nas proximidades da cidade em um sítio. E ele sempre foi muito mulherengo. Tem 70 anos e se vangloria das novinhas que sempre pegou. É casado, mas a esposa dele fecha os olhos para os disparates do marido, que fazia safadeza escancarando para todo mundo ver. Ele tinha muito dinheiro e gostava de se mostrar. E por que ele era meu cliente, GRP? Porque ele alugava a minha edícula, que eu tinha nos fundos da minha casa, onde ali eu tinha uma cozinha, um quarto e uma sala, tudo imobiliado. E ele alugava toda vez que queria levar suas amantes lá. Como ele me pagava muito, mas muito bem mesmo, eu cedi o espaço a ele. Certo dia, uma sexta-feira, seu Bill levou uma moça muito bonita para ter uma noite de amor com ela na minha edícula. Eu entreguei a chave para ele, cumprimentei a moça, que foi muito educada comigo. Em seguida, ela caminhou com o seu Bill para dentro da edícula. E nesse percurso, o seu Bill disse para mim, enquanto dava uma piscadinha por cima do braço: "Você está indo embora, né, Jesuíno?" Eu, piscando de volta, falei pro velho safado: "Estou sim, fique à vontade." Tava nada, GRP. Isso era para a moça se sentir mais à vontade, pura história para boi dormir. Eu ficava bem quietinha ali na minha casa. Seu Bill tinha um segredo e eu sabia do segredo dele. Ele era sadomasoquista, gostava de bater e apanhar na cama. Vivia gritando, pedindo socorro, mas era tudo encenação, um feitiço que ele tinha. Para mim, ele era maluco, mas como eu disse acima, eu não tinha nada a ver com isso. E como eu descobri isso, GRP? Vou contar para vocês. A primeira vez que eu ouvi essa sessão tortura acontecendo, eu corri até os fundos da minha casa e bati na porta, já que o seu Bill estava gritando por ajuda. Quando eu bati na porta, o seu Bill disse para mim: "Tá tudo bem, eu estou apenas me divertindo, ignore." Então, barulhos assim eram costumeiros. Por volta da meia-noite, o seu Bill começou a gritar: "Socorro, me ajuda! Não faça isso comigo, eu não quero morrer! Eu te dou dinheiro, eu faço o que você quiser, mas não me machuca." Eu fiquei pensando: "Nossa, será que o velho mudou o script hoje? Tá até oferecendo dinheiro durante o ato sexual?" E foi aí que eu ouvi um barulho pesado e percebi que tinha algo no meu quintal. Parecia que tinha alguma coisa que estava bufando muito alto. E isso me chamou a atenção. Achei estranho, GRP. E escutei um grito alto do seu Bill, um grito de susto. Então eu resolvi espiar na janela dos fundos, que dava de frente para minha edícula. Tinha um ser no meio do meu quintal, frente a frente com a tal moça que estava se relacionando com o seu Bill, enquanto o seu Bill estava amarrado no chão na porta da cozinha da minha edícula. Aquela coisa estava ali e era enorme. A luz de fora estava acesa, aquilo tinha pelos brancos, olhos amarelos, a face era uma mistura de homem-cão, e eu realmente não fazia ideia do que era aquilo. Mas que aquilo estava prestando atenção na moça enquanto ela conversava com ele, ele estava, como se fossem amigos íntimos. E a moça disse para aquele ser: "Você vai matar esse velho e depois vai se casar com a mulher dele. É o plano perfeito."
para que a gente possa herdar toda a dinheirama que esse velho tem, já que ele não tem filhos registrados. Seu casamento com a velha vai ser um prato cheio para nós. O seu Bill, como eu disse, estava apagado, com a cara toda ferrada. E foi aí que eu fui até a minha sala e liguei para a polícia através do meu telefone fixo. Peguei minha arma, voltei na janela e, para o meu espanto, aquilo estava cheirando a janela. Enquanto a tal moça arrastava o seu Bill para fora da casa, jogando ele no quintal. Assim que o bicho se afastou da minha janela, eu abri a janela e meti bala naquilo, que ao ser alvejado, correu e pulou meu muro. Muro esse que não era tão alto assim. A moça virou para mim na maior cara de pau e fingimento e falou: "Ai, moço, graças a Deus você apareceu, ele é um lobisomem e ia nos matar." Apontei a arma para aquela salafrária e atirei nela também. Só que, incrivelmente, ela desviou da bala e pulou o meu muro numa velocidade impressionante. Tudo ocorreu muito rapidamente. Eu nunca tinha visto uma pessoa pulando o muro daquele jeito. Saí para fora no meu quintal e tentei ajudar o seu Bill. E notei que o seu Bill estava respirando. Só estava desacordado. Quando a polícia chegou, abriu o portão da minha casa e eles entraram. E confesso a você que eles demoraram muito para chegar. O policial se aproximou do seu Bill, que estava começando a recobrar a consciência. E o seu Bill acordou gritando, com muito medo. Então, o policial, que conhecia o seu Bill, perguntou para ele o que tinha acontecido. Foi aí que o seu Bill disse que a mulher com quem ele estava saindo tinha batido nele e disse para ele que ele ia morrer. Segundo o seu Bill, depois que ela bateu nele, ela abriu a porta da cozinha da edícula e ele viu um ser surreal no quintal e, em seguida, ele desmaiou. Eu também narrei tudo que vi e ouvi. E os policiais não acreditaram nem em mim, nem no seu Bill, com relação à existência de lobisomens. Seu Bill ofereceu dinheiro para os policiais para que eles pegassem a tal moça viva ou morta. Os policiais disseram que com certeza iriam capturar a meliante, porque eles queriam dinheiro. Eu duvido que, se fosse outro pobre sem dinheiro, eles iriam tratar tão bem assim quanto trataram o ricaço do seu Bill. Eu tratei de aumentar o muro da minha casa. Seu Bill passou a andar com seguranças e nunca mais alugou a minha edícula para trazer nenhum amante. Eu acho que ele aprendeu a lição. Você conheceu o seu Bill através da webcam para que você pudesse comprovar com veemência o relato. E seu Bill concordou que o relato fosse narrado no seu canal, desde que o sobrenome dele não fosse revelado, assim como também o nome da cidade a qual moramos. Para mim, aquela mulher era uma lupina, pois como uma mulher de 1,60m foi capaz de bater em um homem de 1,90m de altura extremamente forte, seu Bill era velho, mas tinha força bruta. Com essa idade, ele vivia saindo no tapa com muitos cabras novos por aí e batia neles, JRP. Eu fiquei pasmo com o entrosamento que aquela mulher tinha com aquele bicho horrendo. Graças a Deus, nunca mais vimos aquela mulher, que o que tinha de bonita tinha de perigosa. Também nunca mais vimos a fera. E a verdade é uma só, né, JRP? Isso que dá atrair a esposa e se envolver com qualquer mulher que se encontra por aí. Se eu não estivesse ali e não tivesse atirado no bicho e na moça misteriosa, com certeza o seu Bill estaria morto nos dias atuais. Se o tal lobisomem ia conseguir casar com a mulher do seu Bill, para obter o dinheiro, eu não sei. Mas que o seu Bill estaria na terra do pé junto, ah, certamente ele estaria. Tem coisas que acontecem que às vezes é difícil acreditar, mas isso não quer dizer que elas não existam. Esse é o caso do lobisomem. Muitos duvidam da sua existência, mas a verdade é que eles estão ao nosso redor, convivem com a gente e a gente não faz a mínima ideia de quem possa pertencer a essa raça. Você me perguntou por que eu tinha arma em casa e eu disse a você, JRP, que eu tinha arma em casa porque eu sou vigilante aposentado por tempo de serviço. Essa foi a minha sorte. Ainda bem que no final tudo deu certo. E se antes eu tinha receio da quaresma, agora então eu tenho pavor total. Agradeço a você por narrar meu relato. Abraços a você e a todos os seus inscritos e inscritas maravilhosos. Fiquem com Deus. Jesuíno Casimiro. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Jesuíno Casimiro, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, meu amigo querido, um hashtag treva beijos. Meus amores e amoras, recadinhos para vocês. Primeiro, convido vocês
a baixarem o aplicativo no Play Store da Rádio Carvalho News. Bora pra Rádio Carvalho News, que é uma rádio maravilhosa e eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Eu ouço essa rádio e recomendo. Quero também que vocês vão até o canal da minha prima Jéssica. Digita na barra de ferramentas aí do YouTube, Jéssica Rebouças Tarô. E vão lá, se inscrevam no canal, deixe curtir like, compartilhe os vídeos e dê uma força para a prima Jéssica crescer aí no nosso maravilhoso YouTube. Não é um canal de terror, mas é um canal de tarô, onde ela traz aí os tarôs dos signos zodíaco. Tenho certeza que vocês vão amar, meus amores e amoras que eu amo. Também vou convidar vocês, caso vocês precisem de um curso especializado, seja de carga invisível, MOP, escolar, emergência, coletivo, temos aí o curso da minha amiga Kátia. A Kátia, ela é vendedora de cursos online. Se você precisa de um curso online, assim como eu, GRP, que trabalho com van e renovei o curso online com a Kátia de escolar e coletivo, assim como outros cursos que ela tem para oferecer, bora lá! Anote aí o WhatsApp da Kátia, 12988110267. Não importa o estado que você mora nesse nosso Brasil, a Kátia com certeza vai conseguir ajudar vocês. E tem uma coisinha especial, eu vou ser os Mistérios da Escuridão. Se vocês adicionarem a Kátia, fizerem o curso com ela e falar para ela: ô, Kátia, eu conheci o seu curso através do Eu, Vocês, Mistérios da Escuridão da GRP. Ela vai dar um desconto para vocês, meus amores e amoras. Qualquer dúvida, estou à disposição no meu WhatsApp particular. Desejar a vocês gratidão. Resta uma salva especial para os membros do canal: Isabel Valdir, Sandro Ragni, sua irmã maravilhosa Mazinha, RGU Renil, Ivete Fagundes, Carvalho News. Bora dar uma força no canal do meu amigo Carvalho News no YouTube, pessoal. Marcos Souza, Edu Gomes. Extrava salve também para Simone Cristina Mocoyama, Júlio Gumercindo Torres, Maria Galbo, Letícia Goulart, Mônica Vanderlei, Cássia Marina, Evaldo Ribas, Marisa Natália Silvia, Carlinha Diva do Paraná, Gislene Rocha, Ermira Eustáquio da Silva, Ulisses Vieira de Melo, Joanete Rocha, Shirley Zafalon, Maria de Socorro Silva, Carmen Gandolf, Brenda Lilian Correia, Newton Franzon, Vandiva Lima de Almeida, Magda Aparecida Juníbia, Daise Pereira da Silva, Messias Messias, Eliette Soares, Romaires de Fátima, Carlos Tadeu, Maria Bezerra Santana, Edilaine Paulino, Simone Lima, Lucione Silva, Tânia Lopes, Nilce do Lago, Talita Silva, Maria Tereza Carvalho, Glaison Rodrigues, Tatiane Melo. O grupo da anarquia Bruxite, Irmãos Metralha Místico, Mazinha Ragno, Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão, Cláudia Montoro, sozinho das filhas Lei Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Blade, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do meu chiqueque, Elias André e seu filho lindo Elson André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Alves Xavier e sua linda filha Gabi Xavier, Lucimari Silva da Bahia, Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda da Margarida, Jaqueline Majeski de Curitiba, Paraná, do Céu Canjo do seu filho lindo Gabriel, Felipe Daniel Carvalho, Letícia Carvalho, sua linda sobrinha Brenda, Ceci das Estrelas, seus filhos lindos Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O resto, treva salve. É simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um Restreva Salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRP.